montado no seu camelo, lá se ia alegremente o bondoso Ali Babá pelas bandas do Oriente. Caminhara sem descanso pelo deserto arenoso e regressava feliz em busca de um bom repouso. No entanto, nem bem chegara tranquilo ao fim da jornada. Oba! Oba! Ah, oh destino, ingrato és! A mim que tanto trabalho, não dás senão uns vinténs. Né, eu faço o freelance. Enquanto o milionário que o rico palácio habita, banqueteia-se afrontando a minha horrível desdita. Por favor, quanto você ganha por mês, hein? Eu? Meu patrão só paga salário mínimo. Salário mínimo? É. E fico contente, viu? Mais ou menos 500 mil cruzeiros. É. Estou vivendo mal a cada dia. Quanto é que a senhora ganha por mês? Quanto eu ganho? 26 centos. Não, uns 30. 35. Mais ou menos uns 35, 40 mil. Olha a coisa da boca. 56 pau. O último salário que eu ganhava era 98 mil cruzeiros. 120. 130. 140 mil. 200 mil. E... eu só ganho 263 mil cruzeiros. 300 mil. 417. 600. Milhão, milhão e picos. 1 milhão, 800. 2 milhões por mês, com todos os deputados. 2 milhões, 3 milhões por aí. O senhor trabalha no imposto de renda? Não. Então não posso declarar. É sigiloso, só o imposto de renda. É. Aliás, é uma ordem do Ministério da Fazenda. Quem ganha pouco e muito. Não vou perguntar para vocês quanto ganho, porque deve ser tão pouco que vocês vão ficar complexados. Aliás, o empresário de vocês devia pagar mais. Aqui pagam bem, dá para viver. Porém, nesse mesmo instante, rompe o silêncio profundo uma grande tempestade. Parecia o fim do mundo. A terra inteira tremeu. E vejam, dentro da gruta, o que foi que aconteceu. Me acudam! Um terremoto! Preciso sair daqui antes que o pior aconteça! Au! Pouco depois, em casa de Ali Babá, sabe onde é que está o dinheiro do Brasil, meu? O dinheiro do Brasil? É. Eu acho que está na mão dos patrões. Ah, o dinheiro do Brasil está amoitado aí, porque eu não sei aonde anda não, mas está indo aqui para os estrangeiros, que eles pegam de lá para cá e socam eles não sei aonde, que ninguém deve saber. Dinheiro do Brasil? Será que ninguém sabe? Deixa-me rir. Amigo, escuta-me bem. Não vou dividir jamais o meu tesouro com ninguém. Oh, não! Verdade, senhor! Ajude-me, por favor! Pois sim! Adeus! Adeus, Aladim! Você tem que perguntar pro Delfino, né? Fino, rapaz, e pro Galvão. Fineto. Fino, né? Que já deu fino. Fino, né? Fineto. Fino, Langone. Fino. Pergunta o Delfino, né? Dinheiro do Brasil. Delfino. Não me acreditas. No entanto, não tenhas medo. Vou revelar-te um segredo. Estás vendo aquela montanha além do Vale Perdido? Pois bem. No topo mais alto, há um tesouro escondido. Paulão, vamos ver se a gente faz pelo buraquinho ali, ó. Nem precisa mostrar a cara, falou? Que foi? É o seguinte, meu, com quem tá o dinheiro do Brasil? Ah, isso eu não tô sabendo, não. Fala aí. Fala alto. Tá com você? Não, comigo não. Então tá com quem? Ah, tá na mão do governo, né? É? É. E vale a pena ser honesto hoje em dia? Não. Não? Não. E me conta mais um aqui, quanto você ganha por mês? Eu? É. 152. Nós somos 40 ladrões.
de tanto roubar. Juntamos milhões em nossa caverna. Existe um tesouro, guardamos lá dentro montanhas de ouro. Vem cá, vale a pena. Para aqui. Vale a pena ser honesto hoje em dia? É. Vale a pena ser honesto? De jeito nenhum. Não? Vale não. Não mesmo? Sério. E você pensa em ser desonesto? É. Às vezes você pensa em ser desonesto? Às vezes eu sou desonesto. Enquanto tiver desonesto, dá pra um monte de gente ganhar dinheiro daqui, meu. Vale a pena ser honesto? Eu penso, acho que pra sobreviver, né, nessa corrupção, eu acho que o caminho é a desonestidade. Mais uma coisa, vale a pena ser honesto hoje em dia? Não. Não, porque, viu? Tá aí a resposta do povo, né? Não vale a pena ser honesto. Sendo honesto, só é capaz de ir pra cadeia ainda. Vale a pena ser honesto? Vale nada. Do jeito que tá, tem todo mundo roubar, meu. É verdade. Numa parte vale, porque é muito feio andar manjado, e o mesmo tanto não compensa, porque eu mesmo saí de casa hoje de manhã, a coisa que eu larguei dentro de casa para meus filhos foi sal e o bujão de gás, um resto de gás no bujão. Agora, pra que você andar honesto? Você anda honesto, você não tem valor. Você é um assassino, você é um ladrão, você não tem valor. Torce o Brasil, não sei até onde ele quer ir. Eu não sei. Oh, mas quem será esse que chega? Dono da casa, talvez? Pois está tão bem vestido que se parece com um rei. Bom dia, bom homem. Bom dia, senhor. É o dono do palácio? Não, sou apenas criado. E quem o palácio habita? Café dos Deputados, nós estamos indo lá. Vamos ver. Tem um restaurante. Aqui? É aí. Se procura lá dentro, tá? Cadê? Olha pra lá. Ah, pra lá. Pra lá. E à esquerda. Espelhos. O dinheiro estaria aqui, Paulão? O dinheiro estaria aqui? Estaria aqui, Marcelo? Olha, tá parecendo que sim, viu? Olha só. Muito chique, né? O ambiente realmente muito elegante. Tem uma festa aqui, bicho. Festa, Nico? Então acho que o dinheiro tá por aqui. Olha, meu. Parte dele... Será que o dinheiro tá por aqui? Eu acho, meu. Tá chique, meu. Cadê o dinheiro? Dinheiro, meu, aqui tá muito chique, meu. Opa! Cadê o dinheiro, Paulo? Cadê o dinheiro? Cadê o dinheiro? Aqui a gaveta, vamos ver essa gaveta. Vê se tá nessa gaveta. Ó, microfilme. Watergate, Watergate. Onde é o Café dos Deputados, hein? O senhor tá se referindo a quem? O senhor tá entrevistando quem? O deputado. O nome dele? Não, se o senhor não souber, eu encerro a entrevista. Ah, então parando. Qual o nome do senhor? Você ia perguntar depois. Senhor Geraldo Menezes, vale a pena ser honesto? Eu não sei agir de outra maneira. Em todas as camadas sociais, há canalhas e ladrões. Entre jornalistas, há canalhas e ladrões, venais, escribas, de toda sorte. No clero, em todos os matizes, no mundo inteiro, existe canalhas e probos, ordinários e decentes. Eu me incluo entre esses últimos e peço a você e os seus colegas do Brasil inteiro que virem minha vida do avesso. Responda. Cidadão, por favor, onde é que está o dinheiro do Brasil, hein? Não sei, meu amigo. Não sabe? Por favor. Eu não faço política, por isso eu não sei, sou funcionário. Mas o senhor não é brasileiro? Sou. Então? É um problema muito sério esse, né? Então, por isso mesmo que a gente está procurando. O dinheiro compra tudo? O dinheiro compra tudo? Bom, eu acho que não. E mesmo tanto, pode comprar. Porque sem o dinheiro você não faz nada, e sem amizade também você não faz nada. E vem cá, você acha que o dinheiro compra tudo? Não. Por exemplo, não compra o quê? O amor. A senhora acha que o dinheiro compra tudo? Nada, não dá pra nada. Mas ele compra tudo? Se tivesse... Não compra nada tudo. Que? Não compra nada. Não compra o que não é vendável, né? Tipo,
Tipo, brilho dos olhos, por exemplo. O dinheiro compra tudo na vida? O dinheiro? É. De hoje em diante compra. É. Abre-te, Sésamo! Ouro, rubis e diamantes, esmeraldas e brilhantes, e esta imensa fortuna vai ser minha, minha só, pois me lembro muito bem, já dizia minha avó: ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de perdão. Isso é lógico. O dinheiro tá aí dentro? Tá. Então achamos o dinheiro. Acabamos de achar o dinheiro.